Deus, Pai amoroso e compassivo, venho a Ti neste momento com um coração pesaroso, clamando por Tua presença e conforto diante do desafio da depressão que muitos de Teus filhos enfrentam. Senhor, Tu és a nossa rocha, nossa fortaleza, e em meio às trevas da depressão, buscamos Tua luz. Olha, Deus, para aqueles que carregam o fardo da depressão, que se sentem perdidos em um abismo de tristeza e desespero. Que eles possam encontrar esperança em Ti, sabendo que não estão sozinhos. Pedimos, Pai, que Tuas mãos de cura toquem aqueles que sofrem. Que Teu amor incondicional os envolva e os liberte do ciclo doloroso da depressão. Que a Tua luz brilhe sobre aqueles que caminham na escuridão da depressão, Senhor. E, à medida que confiamos em Ti, que encontremos conforto, esperança e restauração. Louvamos-te por seres o Deus que nos ama infinitamente, mesmo em nossos momentos mais sombrios. Amém.